agora chegou a hora do nosso Momento Record no Araguaia. Olha só, olha a pose. A pessoa quando é rica, quando é fina, a pessoa quando nasce no berço de ouro, eu vou te contar, até com chapéu de palha na cabeça, ela fica chique. Larissa Dourado está na cidade de Aruanã, né, toda trabalhada na riqueza, e vai trazer pra gente. Larissa, hoje quinta-feira, tô vendo aí atrás de você a movimentação de gente chegando aí no porto de Aruanã. Tá grande, né? Boa tarde. Boa tarde para você, Luares. Boa tarde a todos que acompanham o Balanço Geral. É isso mesmo. Vou até sair aqui da frente para o Carlão mostrar para a gente primeiro aqui como é que está o visual. Praia está cheia. Aliás, as praias estão cheias, né? A gente está aqui próximo à Associação dos Barqueiros para mostrar a movimentação. Mas aí, durante a gente conversando aqui antes do ao vivo, eu conheci uma galera que gosta de desafios. Se você gosta de esporte, você precisa conhecer essa galera aqui, a galera do Wesley, que vieram, Luares, de Piracanjuba pedalando aí 2 dias. Aí, quantos quilômetros, Wesley? Boa tarde para você. Boa tarde, 405 quilômetros. Como é que foi esse trajeto? Vocês conseguiram vir direto? Foi feita uma parada? Como é que foi a organização para aguentar? Porque o solzinho tá a pino, né? Isso, nós saímos, né, de Piracanjuba às 0 hora e chegamos em Goiás Velho às 10 horas da manhã, onde a gente ficamos um dia lá. Hoje de manhã saímos às 4 da manhã e chegamos às 11 da manhã aqui em Aruanã. Conta pra gente, como é que é a experiência? A primeira vez que vocês se reúnem, esse grupão, pra vir aqui pra Aruanã, qual que é a estratégia pra conseguir aguentar? Porque é muito tempo pedalando. É, nós de Piracanjuba reunimos um grupo de ciclistas e decidimos fazer esse desafio. Já é o 5º ano já, esse ano agora é a 5ª edição, só tivemos a pausa, né, durante a pandemia, onde nós ficamos 2 anos sem vir. Então hoje nós estamos na nossa 5ª edição, que são 8 ciclistas, onde a gente tem nossos patrocinadores, né, que nos ajudam. E aí, me conta só, esse ano vocês vão ficar aqui em Aruanã, já vão voltar? Como é que é o planejamento para 2023? Não, esse ano nós vamos ter que ir embora. Nós só vem nós, a família ficou, né, o qual o próximo ano quer trazer a família novamente para nos acompanhar, mas esse ano foi só nós mesmos ciclistas com o nosso apoio. Tá certo, então obrigada, tá, Wesley, por conversar a gente pro ao vivo aqui. E aí toda essa galera aqui, ó, reunida aqui, ó, que vieram aqui de Piracanjuba, né, pra poder vir pra Aruanã e estão aqui curtindo. Obrigada, galera, parabéns aí pelo empenho, tá, pela força, pelo esporte de vocês. E aí eu vou mostrar pra vocês, passar à vontade aqui, bem pertinho da água, pra mostrar como é que tá o movimento de quem tá embarcando pras praias. Praia do Cavalo, essa aqui que é mais perto, que é a Praia do Índio. Vou contar pra vocês, a gente tudo quanto é lugar aqui de Goiás, de outros estados também que estão vindo, olha só, repara ali, ó, é de mudança, de mala e cunha, porque aquela equipe ali com certeza vai fazer o quê? Vai acampar por aí. Vou até perguntar aqui para esse colega que tá mexendo aqui. Tá correndo? Corre não, moço. Boa tarde pro senhor, tudo bom? Vieram de onde? Lusiânia. Lusiânia. E vai ficar quantos dias aqui em Aruanã? Até domingo. Até domingo. E vai acampar com a família? Com a família. Quantas pessoas? Ao total são 12. 12 pessoas. Todo mundo organizou. Não pode faltar temporada em Aruanã, não? Não, muito bom. E aí vocês estão esperando para poder embarcar aqui? Como é que tá funcionando? Sim, a gente vai ficar numa praia, aí tá esperando para embarcar, pra gente levar as coisas. Uhum. E aí assim vai fazer esporte, vai assar uma carninha, não, vai curtir? O esporte nós vamos fazer assar carne mesmo e tomar banho. É, beber uma também para refrescar, com certeza, né? Nesse caso. Tá quente, né? Tá, com certeza. E você, rapaz, tá de férias, aproveitando com a família. Você gosta de Aruanã? Gosto. É? Você vai nadar muito nessas águas aí? Aham, vou. Eu vou nadar. Tá certo, obrigado, viu, gente? Bom acampamento, bom passeio aí pra vocês. Obrigada. E aí a gente vê aqui, ó, tem várias canoas já carregadas aqui, ó. E daqui a pouco a gente volta pra mostrar mais detalhes, porque o que não falta aqui é gente indo pra praia. Olha só, o pessoal embarcando até no jet ski também, vai pra poder ir pras praias, né, se divertir. Alguns vão só curtir a tarde, vão voltar no final da noite, porque tem programação na cidade. E daqui a pouco a gente volta, então, pra mostrar mais detalhes aqui direto de Aruanã, com essa belíssima paisagem do Rio Araguaia. Olha que bacana, lembrando para você que amanhã, né, logo após o Balanço Geral, eu e mais uma parte da equipe segue para Aruanã, onde já tem uma galera bem grande lá em Aruanã, já preparando tudo, porque sábado eu vou fazer o Balanço Geral direto de Aruanã. Então você que está na cidade, está na região, vai lá tirar uma foto com a gente, né? Vai lá brincar um pouquinho com a gente lá em Aruanã, onde nós vamos fazer o programa ao vivo, e você que estiver em casa também, né, acompanhando a gente aí. Então, sábado o programa vai ser direto de Aruanã. Então, onde as nossas
nossas equipes já estão aí há muitas, há várias semanas, mostrando tudo que está acontecendo aí nas margens do Rio Araguaia. E esse, obrigado Larissa, esse foi o nosso Momento Record no Araguaia. É, e uma notícia boa, né, que depois de não sei, muito tempo de sonho, na verdade, eu ia falar tempo aqui, mas a vida inteira, eu sou lá de Crixás, a vida inteira o sonho das pessoas era ver Crixás ligada à nova Crixás por asfalto, Crixás ao Porto Bandeirantes também. Foi tudo asfaltado agora, né, parabéns aí ao governo do estado, né, que terminou o asfalto entre Crixás e Nova Crixás, e de Nova Crixás ao distrito de Bandeirantes, tá tudo asfaltado para você pegar a estrada. Então você que quer ir também ali, ó, passando por Itapaci, Crixás, Nova Crixás, pode pegar e vai para Bandeirantes ali, já está tudo asfaltado, bacana demais.